Tá certo, Suzinho? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós estamos aqui para fazer um modo apostolado que surgiu em homenagem a Jesus. O seu nascimento trouxe tudo isso em nosso meio. E os três reis, os três astor, são os três sonhadores, sonhou na sua terra que Jesus tinha nascido. E saíram à procura, porque uma estrela foi anunciar a ele, que o Salvador tinha nascido. E eles, acompanhando aquela estrela, andaram por todo o Oriente, de dia e de noite. E a estrela demorou para chegar onde era o destino de Belém. Mas tudo isso aconteceu, é uma história que a gente conhece pela Bíblia e por algum livro sagrado que a gente já estudou. O que nós vamos fazer aqui hoje é dizer que Jesus nasceu, uma estrela apareceu, os três reis sonharam e saíram procurando. Só até esse limite, depois saímos andando.
fazendo aqui é coisa séria. É muito séria. Nós temos que olhar um para o outro, um irmão do outro. Se tiver alguma ofensa, perdoe. Não chega nem a levantar. Que aonde vive dois ou três, até mais, pode acontecer alguma coisa. Mas nós estamos saindo com o cristão. Estamos saindo, homenageando o nascimento do Salvador, acompanhando o Santo Reis, que é um santo muito milagroso. Então, tudo isso a gente reconhece. O que que estamos fazendo? Nós estamos fazendo uma homenagem. Então, se vier alguma coisa ao contrário, é só perdoar, só ficar quietinho, não responder, que dá tudo certo. Tá bom, então? Meu Deus, tenho que agradecer. Com essa fruteira aqui inteira, 67 fruteiras, a gente sai de casa, a gente tira a bandeira de casa. Olha que maravilha! Olha quanto eu tenho que agradecer a Deus. Quantos começou comigo e parou logo. Se não fizer bem feito, para mesmo. Senhor, obrigado. Jesus Cristo é o Pai de tudo. Ele para mesmo a gente, viu? Então, vamos fazer bem feito, muito amor. Vamos procurar casa, que nós, pessoa que a gente não conhece, ali conhece, às vezes não conhece, e recebe a gente. Agradecer por tudo isso aí. Tá bom? Tá bom. Você dizer que faz 67 anos que eu canto, que eu tiro bandeira de casa. Agora temos que calcular aqui, nessa data de hoje, até 63, 67 anos, que data que foi. A primeira vez que eu cantei, eu tava com 15 anos. Você começou com que função na folia? Não, eu comecei com meu pai de ajudante dele, né? Pequeno, com 7 anos, ele acompanhava, né? Eu comecei a cantar, foi com 15 anos, que eu assumi a bandeira. Assumiu a bandeira? É. O que é assumir a bandeira, seu Tião? É sair com a bandeira. É sair, mas é... Sei que foi de Reis. É o mestre, não? É o mestre. Ah. Seu Tião, onde o senhor nasceu? Nasci em Minas. Que cidade? Conceição do Verde. É, quando é que o senhor veio para São José? Vim em 63. 63. É. 1963. Isso. O senhor veio para cá por quê? Ah, eu vi porque lá da onde serviço e aqui tinha uma abertura de serviço, né? Tá, e quando veio pra cá, continuou? Como é que foi? Continuou, não falhei nenhum ano. Não falhou nenhum ano? Não, eu saí aqui, o prefeito era Veloso ainda. Faz tempo, né? Faz tempo. Faz tempo. Mas então, mas como que o senhor achou o folião aqui? Porque a sua folia não veio pro senhor. Veio. A folia veio? Veio. Todos os integrantes vieram? Todos vieram de lá. Nossa, vieram tudo de uma vez, veio só? Tudo. Ah, que interessante. Mas por que vocês vieram juntos? Como é que foi isso? É, as faltas de serviço lá é que tinha, né? Aí um veio na frente e... Foi chamando. E foi chamando. Então, a folia de jeito que vocês fazem hoje, o que vocês cantam? As músicas, a batida, tudo? O sistema é o mesmo lá de Minas? É o mesmo. Mesma coisa? Portanto, ela é diferente de todos aqui. Lá no museu, o povo acha que ela é diferente de todas. É que ela é raiz, né? O povo aqui não liga pra raiz. Aqui eles abrem a boca e cantam do jeito que quer. A sua folia é raiz. O que ela tem de diferente das outras? Eu sinto o seguinte, a gente canta num sistema que a gente aprendeu lá em Minas, né? O que é o nascimento, né? O seguimento dos reis para seguir até encontrar Jesus. Isso é raiz, né? O embaixador daqui abre a boca, não vai buscar isso lá embaixo. Eu trago desde baixo. Eu faço a anunciação 25 de março, canto a profecia de Isaías, depois da profecia, aí canto o nascimento, a anunciação de Jesus. Né? Anunciado em março, aquela geologia todinha que os padres falam, a gente sabe aquilo lá. Faz aquilo também cantando. Vai falar?
Nossa, subi longe. Thank you.
dono da casa. Viva! Viva sua família. Viva! Por ter em sua casa essa grande maravilha. Viva a Folia de Reis. Viva! Todo ano tem um ensaio. Mas a gente já vem terimbado, porque os mestres que cantou comigo me deram muito livro. E os livros falam a história, né? O livro que eles me deram fala a história. E o senhor baseia nessa história? O senhor inventa os versos baseados na história ou não? Como que é? Baseado na história. O verso que canto nas casas é baseado, porque se você vai homenagear o dono da casa e vai saudar a família e vai pedir o presente. Esse verso tem que fazer. Tá. E aí, isso eu improviso na hora? Na hora. Não, a gente já tem costume, já tem isso na cabeça, né? Thank you.
Tá falhando já a voz do homem. E o povo não deixa de dar alguma coisa. Não dá tanto dinheiro, mas dá pra fazer um bom almoço. Dá. Almoço pra 100 pessoas, mais um pouquinho. Pra 100 pessoas? É. E onde que é esse almoço? Ah, nós sempre tem um lugar marcado. Aqui vai ser, nós temos uma área aqui embaixo coberta, que é da igreja, o padre pensou pra gente, a gente vai fazer ali. Já foi feito ali. Eu cantei três anos pro padre fazer. Então ele fez um galpão embaixo, um porão, e em cima uma capela, entende? Uhum. E nesse porão a gente faz a festa. Tá certo. O senhor tem uma data certa para a folia sair? É do 25 de janeiro até 6 ou não? 25 de dezembro. 25 de dezembro, desculpa, falei errado. É 25 de dezembro até 6 de janeiro ou não? Não, passa, vai dia 11 esse ano. E por que que passa? Nós não vamos cantar dia de semana. Ah. Tem gente de Jacaraí, tem de Guararema me ajudando aqui, ó. Então é por causa do arranjo com os folião. É muito difícil para eles virem aqui e voltar, né? Tá certo. E lá em Minas não? Lá em Minas bandeira sai, o folião sai, só chega. Só dia de chegada que volta. Só dia de chegada. É. Ah, tá, faz a... Durante o giro lá, não vem em casa, não. Não vem em casa? Não. Mas aí saía no 25 de dezembro e voltava 6 de janeiro, não? Voltava a fazer a festa dia 6. Dia 6, era o dia certo. Lá é dia 6, né? Depois não faz, não. Tá. O senhor acha que as folias estão acabando? Tá do jeito que o senhor acha que tem que estar mesmo? Como é que é? Não, ela tá aumentando, mas tá aumentando fora da origem, como eu expliquei pra você aí, ó. Eles cantam, você não acredita que é folia aí tá cantando. É tudo diferente. Não tem dueto, não tem Arthur, é um pelotão. Se você for lá, você deve ter assistido lá. Eu conheço, é. Você vê que uma canta diferente da outra. É verdade. A melhor que canta lá é de Minas. Vem de Minas cantar aí, ó. Essa é a melhor. Melhor do que a minha. E aí estão dentro do sistema. E aqui eu já não estou mais dentro, tudo dentro do sistema. O senhor tinha uma última pergunta. O que que significa para o senhor a folia de reis? Quando o senhor canta, o que que o senhor sente? Ah, eu sinto muito bem. Nossa, para mim é a coisa mais maravilhosa do mundo. Para mim, a melhor do ano. Minha festa de Natal aqui é muito boa, viu? Mas a folia de reis para mim está no meu sangue mesmo. E o senhor estava falando assim, não tem sol, não tem chuva? Não, tem nada. O folião não pode ligar para isso, não. Lá em Minas nós tinha capa e guarda-chuva. Se não tivesse capa e guarda-chuva, não podia acompanhar, não. A capa é coberta, dorme no tempo. Dorme no tempo. Debaixo de uma árvore, debaixo de um rancho. Lá é assim. Agora tá fácil, então, né? Agora tá fácil. Nossa.